Olá pessoal, estamos visitando o Chaco Paraguai. Olha essa realidade aqui, ó. Essa é a nova fronteira agrícola do mundo, gente. Ah, o Chaco, ele representa aí 60% da área do Paraguai, são mais de 24 milhões de hectares. E a gente, o pessoal está plantando aqui, cultivando basicamente hoje 150 mil hectares, considerando algodão, soja, sésamo, né, que é no gergelim nosso, que a gente cultiva no Brasil. E assim, ó, a grande vantagem dessa região é a fertilidade do solo, perfeito? Então ele é um solo siltoso, é difícil fazer nascer. Vejam, ó, já tem uma condição de umidade boa, tá? Colocar um laudo de análise de solo aqui para vocês verem, ó. Olha isso aí, gente, 250 miligramas de fósforo, 1 centimol de potássio, 8 centimol de cálcio. Isso aqui dá para produzir anos sem nada de adubação. Bom, essa soja que vocês estão vendo, essa fazenda que a gente está aqui em Filadélfia, planta 3 mil hectares, 100% da soja com zero de fertilizante, perfeito? Não é colocado nada de adubo. Qual que é a limitação aqui? A limitação é calor excessivo, perfeito? E uma janela de chuva muito curta, que começa agora dezembro e vai até março. Só que como o investimento é baixo, de cada 5 anos, se você acertar 2, você vai ganhar dinheiro, perfeito? Então, fantástica a região aqui. Quem não conhece ainda, recomendo que venha conhecer. O pessoal fala aqui, ó, em 15 anos atrás, um hectare de terra aqui custava 30 dólares, perfeito? Hoje, as áreas aí estão variando, aí, áreas para abrir 500 dólares, 600 dólares o hectare. Tem uma história muito engraçada, né, o João estava me contando, que isso, mais antigamente, um produtor estava nos Estados Unidos e um cara falou, estava tomando uma latinha de coca, 2,50 latinha de coca, e o colega falou, olha, esse valor você compra um hectare de terra no Chaco, perfeito? Então, gente, agora com essa transoceânica que está saindo aqui, né, com essa ponte aí do Porto Murtinho entrando no Paraguai, no Chaco brasileiro, para escoar a produção, há uma tendência muito forte, né, que essas áreas cresçam muito rapidamente, perfeito? E aí tem a ganaderia, tem o Getum Panic, tem essas estruturas atrás aqui. Como é que é o nome mesmo, João? Tahamar? Tahamar, perfeito. É Tahamar, Eduardo? Tacamar. Eduardo é... Cara, nós vamos subir lá para fazer um vídeo para mostrar para vocês. Mas é uma estrutura de armazenar água para distribuir por gravidade para o restante da área. Você viaja aqui 100 km e a diferença de altitude é de 2 metros. Isso aqui é uma planície, ó. Olha isso aqui, ó. Perfeito. Então são solos altamente naturalmente férteis, e o grande desafio é que são solos extremamente siltosos. Então isso aqui chove e faz um cascão. Então o desafio é ter qualidade de plantio, fazer nascer, perfeito? Capacidade operacional grande para que o negócio tenha, a evapotranspiração também é muito grande. Só que daí depois que se silte, depois que essa água infiltra, esse silte retém essa água, perfeito? Então o que acontece? Tomada de decisão para largar plantio é profundidade de água no perfil do solo. Você chegar lá, tá 1,20m, 1,30m, tem umidade, o pessoal larga plantio. Bom, é muita coisa para contar para vocês, gente. É uma experiência fantástica que a gente está tendo, mas eu vou colocar algumas fotos aí ao longo do vídeo e a gente vai conversando. Se vocês tiverem dúvida, postem aí e a gente discute a respeito, beleza? Valeu, abraço a todos.